quando há verdadeiro arrependimento, sabes o que acontece? Vamos ler todos o resto do versículo. E recebereis o dom do Espírito Santo. Meu amado, quando há mudança na nossa vida, o dom do Espírito Santo vem sobre a nossa vida e nós não seremos mais o mesmo. As coisas incomuns acontecerão na nossa vida. A tua vida será transformada. A tua vida será cambiada. A tua vida será mudada. Porque a glória virá. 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 Quando mudas da tua vida. Quando tiras da tua vida. Isso tudo. Aleluia.
exaltado está. Exaltam, exaltam. Exaltado estás, coroado e é digno, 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 digno de toda honra. Muitas pessoas não recebem o poder de Deus porque põem condições a Deus. Dizem isto nunca foi assim, isto nunca foi assado, isto nunca foi feito assim, isto nunca foi feito daquela maneira. E Deus diz que Ele é o Deus incomum. Eu vou-lhe fazer uma pergunta. É incomum o Mar Vermelho se abrir e as águas pararem? É incomum, não é normal, certo? Não é normal. E aqui em Êxodo, no capítulo 14, no verso 13, diz assim: Moisés, porém, disse ao povo: não temais, estai quietos e vede o livramento do Senhor, que hoje vos fará, porque aos egípcios que hoje vistes, nunca mais vereis para sempre. O Senhor pelejará por vós e vos calareis. Meu amado, muitas vezes queremos falar acerca das coisas e nós não entendemos as coisas de Deus e queremos falar acerca delas, queremos julgá-las. Mas nós não podemos julgar aquilo que o Espírito Santo de Deus faz. Temos que nos calar. Não entendemos, mas temos que nos calar. No Velho Testamento, Deus foi um Deus incomum. Ele começou livrando o seu povo. Eu quero dizer, Ele começou por ser um Deus incomum, criando tudo quando nada existia. Mas, amado, verso 15, então disse o Senhor a Moisés: por que clamas a mim? Diz aos filhos de Israel que marchem. Diz aos filhos de Israel que marchem. Eu estou a ler Êxodo capítulo 14, verso 15. Diz aos filhos de Israel que marchem. Eles tinham que aceitar, eles tinham que obedecer. E muitas vezes o povo de Deus não está acostumado a obedecer. Oh, pastor, lá vem a obediência. É melhor obedecer do que sacrificar. E melhor é muitas vezes obedecer na adoração a Deus, no louvor a Deus, no mover do Espírito, do que vir trazer uma palavra que preparámos para ensinar e nada acontecer. Mas quando o Espírito Santo de Deus vem, move, toca, transforma a nossa vida. Olha, versículo 16. E tu levanta a tua vara e estende a tua mão sobre o mar e fende-o para que os filhos de Israel passem pelo meio do mar em seco. É incomum. Envolvia o sacerdote e envolvia o povo e envolvia o incomum.
envolvia o sacerdote porque ele tinha que obedecer. Se calhar ele, não, se calhar ele podia dizer, Senhor, este povo alguma vez vai passar este mar? Eles vão dizer, não, quando nós estivermos lá no meio, o mar vai fechar e nós vamos morrer. Isso é olhar para um Deus que não é incomum. Mas Moisés obedeceu. E o povo passou. Diz comigo, isso foi incomum. É incomum. É incomum. Tudo é incomum em Deus. Eu quero que você veja no Novo Testamento. Sabe o que é que aconteceu? Um homem cego. Jesus pegou em lodo. O que é que ele fez? Esfregou nos olhos do cego o lodo. É comum? Você já viu algum cego ir ao médico e o médico pôr o lodo nos olhos? Mais incomum foi Jesus cuspir. Mais incomum foi Jesus dizer àquele homem, vai para a tua casa e já estás. Dizer àquela mulher que lhe disse, eu quero as migalhas dos filhos. Filha, por essa palavra, vai para casa e a tua filha já está sarada. É incomum. E você acha que este Deus incomum nos poderia dar alguma coisa que não fosse boa? Sabe, é incomum nós orarmos no Espírito, orarmos noutras línguas que nós não entendemos. Mas muitas pessoas, porque acham que é incomum, que não entendem, dizem que não é. Mas poderia algum pai dar alguma coisa má a um filho? E Deus é nosso Pai e nos quer dar as coisas boas desta terra. E para Ele nos dar as coisas boas desta terra, Ele nos deu o Espírito da Verdade, que é o Espírito Santo de Deus, no qual estamos selados para o dia da redenção e que vive nesta terra, dentro de cada um de nós. Abra aí a sua Bíblia em Lucas, capítulo 11. Verso 11, Lucas 11:11. Sabe? E qual o pai dentre vós que se um filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra? Deus nos fala com coisas incomuns. Lhe dará uma pedra. Ou também, se lhe pedir peixe, lhe dará por peixe uma serpente. Ou também, se lhe pedir um ovo, lhe dará um escorpião. Sabe, há muitas pessoas que se escandalizam a ler o versículo 13 porque pensam que são muito bonzinhos. Mas como Deus é um Deus incomum, pois se vós sendo maus, não diga ninguém que é bom, porque Deus diz, vós sendo maus. Estão cá? Este versículo está agregado àquele que diz, porque todos pecaram e destituídos estão, separados estão de Deus.
pois se vós, sendo maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, coisas boas. Quanto mais dará o Pai Celestial o Espírito Santo àqueles que lhe o pedirem. Sabe, há muitas pessoas que não querem, então ele não dá. Não lhe pedem. E não recebem. Mas, meu amado, o Espírito Santo é a terceira pessoa. E Jesus disse, eu vou para o Pai, mas não vos deixarei órfãos. Enviarei o Consolador, enviarei o Espírito Santo, enviarei o Espírito da Verdade. Enviarei o Espírito da Verdade. Nós vimos ali que somos o quê? Somos bonzinhos. Mas sabes, eu quero te dizer nesta manhã, Deus trouxe a solução para sermos bons e santos diante dEle. Não ouvi nada. O Deus incomum trouxe a solução para nós sermos bons, santos e agradáveis diante dEle e sermos cheios do Espírito Santo, cheios do poder de Deus. Ele enviou Jesus, mas a todos quantos o receberem, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Certo? Mas essa coisa de receber Jesus só não chega. Ei, sabes porquê? Porque o apóstolo Pedro se levantou no dia e disse, arrependei-vos e crede no Evangelho e sereis salvos. Vem lá para Atos dos Apóstolos, capítulo 2, verso 38. Sabes, isto não vem de lição nenhuma. Vem do agora. E disse-lhes Pedro, arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para perdão dos pecados. Primeira coisa para nos tornarmos bons aos olhos de Deus, santos, puros, aos olhos de Deus, temos que nos arrepender. Não chega só eu receber Jesus, porque se eu recebo Jesus e eu não me arrependo, não mudo, nada vai mudar na minha vida. Estás cá? Lá no livro de Tiago diz que é para nós tirarmos do meio de nós as guerras, as contendas, os ciúmes, tudo isso. E isso só sai pelo arrependimento. E quando isso sai, o Espírito Santo nos enche a transbordar da glória, do poder, da unção, da glória de Deus. Onde estás focado? Nas coisas pequeninas? Sabes quais são essas coisas pequeninas? São as coisas de Tiago. As guerras, as contendas, as dissensões, as invejas, os homicídios. Essas coisas pequenininhas. É disso que nós nos temos que arrepender e mudar de vida. Porque aí está todo o pecado. Arrependei-vos e crede no Evangelho. E sereis? E sereis? Jesus Cristo veio a esta terra para morrer por nós, para nos trazer paz, alegria, gozo. Sabes, e quando há verdadeiro arrependimento, sabes o que acontece? Vamos ler todos o resto do versículo. E recebereis o dom, o dom do Espírito Santo. Meu amado, quando há mudança na nossa vida, o dom do Espírito Santo vem sobre a nossa vida e nós não seremos mais o mesmo. As coisas incomuns acontecerão na nossa vida.
A tua vida será transformada. A tua vida será cambiada. A tua vida será mudada. Porque a glória virá. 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 Quando mudas da tua vida. Quando tiras da tua vida. Isso tudo. Aleluia. O dom do Espírito Santo virá. Os mudos falarão, os cegos verão, os oprimidos serão libertos, os mortos ressuscitarão, os enfermos serão curados. Porque Ele é o Deus Todo-Poderoso. Diz comigo, não posso fazer nada por mim mesmo. Preciso do dom do Espírito Santo. Diz, eu preciso do dom do Espírito Santo. Eu preciso do dom do Espírito Santo. Sabes, o Espírito Santo continua a fazer coisas incomuns. Uau! O Espírito Santo continua a fazer coisas incomuns. Ei, pastor, mas o Espírito Santo? Pois é, Jesus foi para o Pai, nos deixou o Espírito Santo. E agora digo-lhe uma coisa. É comum ou é comum a sombra de alguém curar pessoas? É incomum. Pois é, mas foi depois que Jesus ressuscitou, que Pedro passava e os enfermos que à sombra dele eram curados. São coisas incomuns. E Jesus disse, eu vou para o Pai, mas não vos deixarei sós, órfãos. Enviarei o Espírito Santo, o Consolador, o que cura, o que liberta, o que transforma.